Faz meses atrás eu fiz um vídeo falando sobre a alavanca de câmbio, né? Que a minha. Fiz um short, um vídeo curto, né? Falando que ela tava com um barulho na hora de engatar as marchas, né? De fazer a troca de marcha. Aí que aconteceu? Tinha dois fatores que faz esse barulho. Eu nunca postei um vídeo se eu tinha resolvido e tal. Aí muita pessoa perguntaram para mim se que eu tinha feito, né? Aí eu não consegui responder. Tipo, se agora eu rumei, né? Fiz o processo, né? Para consertar ali. Aí tem vários fatores, tem dois fatores na verdade que faz esse barulho. Eu tinha jogado silicone aqui para tentar dar uma melhorada, uma melhorada, né? Melhorar o negócio aqui, né? Daí que acontece? Eu coloquei o silicone, né? Silicone uma graxa de silicone aqui, né? Porque é bom não colocar tipo aquele spray de lubrificante, essa coisa aí, né? Por causa de que aqui é borracha. Aí com essa borracha, esse tipo de lubricante, ele com o tempo acostuma criar sujeira, pó e essa coisa. Aí vai ficar pior o negócio. Bom é colocar uma graxa de silicone ou alguma vaselina só para tentar lubricar essa borracha daqui. Porém, é uma opção para dar uma melhorada, né? Tipo assim, mas não vai consertar, não vai tirar o barulho. Exato, ele vai dar uma agilizada nas trocas de marcha. Por quê? Porque tem umas borrachas aqui que com o tempo elas costumam a desgastar ou mesmo a quebrar. Na minha aqui, na que eu tenho central, ela tá quase já rasgando já. Tenho que fazer uma troca dela para tentar já dar uma melhorada nisso daqui, né? Mas, tipo assim, aquele barulho que eu tinha, que era um barulho meio chato, e acabou. Tipo, se deu uma melhorada no sentido, né? Aí o que acontece? Onde que está o problema? O problema é o seguinte: tem um que é lá na frente, e qual que é? Esse aqui, ó. A gente faz um ajuste lá na frente, que o braço que vai de aqui conectado lá para cá, para a caixa de marcha, né? É um braço. O que acontece? Se ele está muito longe, ele vai bater ferro com ferro e vai fazer um tipo de barulho como que tivesse, sei lá, fazendo um rangido, alguma coisa, né? Ele bate o ferro com ferro. Por quê? Porque com o tempo, ele tem uma peça, né, com tipo um parafuso que a gente faz o torque certo para segurar ela. Com o tempo ela vai começando a sair, aí vai continuar só batendo ferro com ferro. E por isso que às vezes a marcha fica muito longe entre a terceira e a quarta, né? Aí, ó, não sei se dá para ouvir. Esse som que tá fazendo aí é o som normal de a caixa fazendo sua função. Mas tinha com o tempo, né? Quando a gente vai deixando, tipo, se o braço não tá muito, a gente tem que fazer o ajuste certo, ele vai começar a bater ferro com ferro, faz um barulho meio feio. Esse é um, né? O outro também que vai acontecer fica lá embaixo não aqui mesmo, né? Porque a gente pode tirar o console aqui, mas não vai acontecer nada. Porque a peça que une a alavanca de câmbio, ela vende a lá, um tubo de ferro que vem, um tubo de ferro que vende a lá para cá, e tem este que vai para cá. E aí ele conecta, ele tipo se tem uma engrenagem que ele vai conectar junto com esse daqui, é tipo uma L, né? Aí que acontece? Essa L aqui, ela tem uma borracha bem na frente aqui. Aí que vai acontecer? Quando essa borracha quebra, ele faz um barulho ainda pior. Que você vai ver como que ele estivesse batendo também um ferro com ferro. Só que no caso esse daqui, ele vai bater com um chassi aqui na parte de embaixo. Aí ele vai fazer como... Não vai ter um tipo... Como explicar para você? Ele faz como uma espécie de bloqueio, né? Para não bater essa borracha. Ela quando chega, ele só faz este barulho aqui, ó. É tipo mais... Vou explicar, é mais ajustado um som, ó. Quando ele quebra aqui, porque ele faz assim, ó. Ele trabalha desta forma. Aí quando quebra a borracha, ele vai bater com tudo.
ainda que vai acontecer, vai fazer um barulho, e ainda para você, tipo assim, engatar a ré, ele vai dar uma espécie de travada, aí a caixa de marcha também como que se desacopla. Aí que vai acontecer com o carro? O carro vai andar mal engatado, por espécie de uma borracha bem pequenininha, bem deste grosso assim. Aí o carro anda com mal engatado, ou anda mais acelerado demais, e aí a gente dá um perrengue mesmo. Este negócio, se não fazer o ajuste certo, aí ele começa a dar problema, e vai ficar mal engatado e tal. Para fazer o ajuste dessa borrachinha daqui, o que vai acontecer? Você vai ter que tirar o parafuso daqui embaixo, aquele parafuso que vai conectado com aquele braço lá embaixo. Esse trabalho você faz lá embaixo do carro, não aqui dentro, tem que ser lá embaixo do carro. Você vai fazer esse trabalho lá, você vai colar, vai tentar fazer alguma coisa, né? Ou comprar borracha para trocar, né? Só que vai ter que tirar o braço. Quando você tira o braço, este negócio aqui ele vai ficar mole. Aí você vai falar, poxa, aí como que eu faço para ajustar depois? Vai ter que ter alguém aqui adentro, assegurando a alavanca aqui no meio, no neutro, para você tentar lá embaixo fazer o ajuste. Mientras você move lá em parte de embaixo, a alavanca vai se mexer aqui. Por isso a pessoa tem que estar segurando forte aqui. Tem que segurar forte aqui para que faça o ajuste certo, né? Aí você vai fazer o ajuste do braço aqui, tentando a pessoa aqui segurando forte, porque acontece que se eu fazer o ajuste, sei lá, joga lá, joga a terceira aqui que eu faço aqui o ajuste. Aí ele vai ficar com esse ajuste mal engatado aqui, e quando você quiser trocar marcha, o carro já vai estar engatado já e vai dar problema. Vai dar problema, você vai ver que ele vai tentar sair, mas vem você tá saindo em terceira, tá saindo em quarta, aí você não sabe afinal se tá saindo até em quinta. Por isso, vai fazer o ajuste aqui é neutro. Faz em neutro, tem uma pessoa aqui segurando a alavanca de câmbio para você, aí você vai fazer o ajuste lá embaixo, tentando deixar ela bem sentinho no neutro. Porque se aí como eu falei, se essa borracha quebra, aí começa o som. Ela tem essa borracha aqui no meio e ela tem aquela finha lá embaixo que é a que faz este som. Ó, tá vendo? Que ele fica um som mais tranquilo. Aí sei lá, se essa borrachinha quebrar, aí você não consegue nem engatar nem a primeira, nem a segunda. Ela vai dar como uma espécie de um tranco para poder você engatar e aí vai dar problema. Aí é bom sempre elas terem bem lubricadas, coloca ela, lubrica, bota uma vaselina em spray, ou um silicone mesmo, aquela graxa de silicone, aquela que é especial para negócio de eletricidade, né? Aquele que trabalha com material de eletricidade, essa coisa. Tem uma graxa de silicone que é especial para isso. Você consegue colocar aqui, colocar lá no negócio da bateria, é bom também. Aí essa graxinha é bom. Aí com o tempo, você fazendo essa manutenção aí, vai acabar o som que faz este negócio aqui. Porque com o tempo, ele vai acostumar a fazer um barulho com o desgaste. Aí só esses são os principais motivos que vai dar um barulho feio. Esse daqui, que é o senhor aqui, a borracha já começar a quebrar e ele vai começar a bater o ferro. Ó, no caso aqui, ali tá certo, ó. O som certinho que ele faz, porque você não vai engatar a marcha e a marcha não se engata com força, não. Você vai, ó, com calma, tranquilo. Aí faz o trabalho certo. Aí eu vou mostrar aqui lá na frente onde que faz o barulho. Lá dentro, lá pior quando o braço está muito longe de aqui, porque ele tem que ter o ajuste também do braço. Aí, ó, se você não faz o ajuste desse braço aí, se ele fica muito longe, porque ele tipo assim, é uma barra de ferro, né? Que ele tem um buraco, né? E nesse daí ele atravessa outro ferro. Aí o que acontece? Se esse braço está muito longe de aqui,
ele vai começar a fazer aquele barulho de batendo ferro com ferro. Ele vai fazer um barulho bem feio quando você trocar na marcha, vai todo mundo vai ouvir. Tá, tá, tá. Aquele como que o carro tivesse, sei lá, quebrando. Tá quebrando o pau no carro. Não, mas não é. É aquele braço lá que tá longe e faz aquela batida, porque esse braço que vai aqui, se ele ficar muito longe de lá, ele fica aí frouxo. Então, quando você tentar fazer a marcha, ele vai fazer o que? Ele vai assim, ele vai batendo ferro com ferro, faz aquele barulho. Aí você tenta ajustar no máximo. Também tem que fazer a mesma coisa. Uma pessoa que assegurar, porque todo ajuste que você vai fazer na caixa de marcha, aqui na palanca de marcha, tem que ter uma pessoa para assegurar para você aqui, para você fazer o ajuste. Não tem como você ficar sozinho lá, fazendo ajuste para abrir para cá, tentar segurar, não. Porque se você mexer lá, ele vai começar a mover aqui. Ele vai se movendo. Por isso que tem uma pessoa aqui segurando para você. Aí você vai fazer o ajuste, tentar botar aquele ferro lá mais para frente, para tentar que fique bem tranquilo. Aí você vem, depois prova aqui, a ver como tá fazendo o som aqui, né? O processo. Aí você faz um ajuste de acordo também. Porque mientras o ferro estiver maior, a marcha aqui vai ser maior. Tipo assim, minha terceira vai ficar lá pra cá. Entendeu? Aí vê que, olha, minha terceira aqui tá curta. Tipo, se a marcha, quando tentar fazer uma marcha aqui, ó, ele vai curta. Aí se o braço estiver mais longe ainda, ele vai ter que ir lá para o fundo, lá para você tentar colocar a terceira ou colocar a quarta, né? Aí a marcha fica mais longe ainda. Você fazendo o ajuste certo, colocando mais, tentando fechar entre os dois ferros mais perto possível. Aí você vai conseguir ter uma marcha mais curta na hora de fazer a troca de marcha, ó. Primeira, segunda, terceira, quarta, a quinta e sua ré. Aí, ó, pronto. Sua marcha curta e flexível. Aí outra coisa que também ajuda esse daí, quando você faz um ajuste desse, é eu fazer o ajuste aqui no pé da embreagem, né? Aí você faz o ajuste depois do pé da embreagem, para que o carro tiver tudo certinho daí, né? Aí tem muita pessoa também que, dependendo do pedal da embreagem, né, vai ter o ajuste, né? Aí tipo assim, aqui minha embreagem aqui tá bem curta, na verdade. Eu não vou mostrar para vocês. Ó, ela tá bem curta. Ela tá bem na distância do pé do freio, né? Eu fiz assim, para quando eu fazer a troca, já o carro vai engatado e aproveita a marcha. E aqui eu fiz aqui o processo com a embreagem mais curta, né? Com a palanca mais curta. Aí o carro vai mais engatado, vai respondendo melhor. Tem isso, né? Aí tá o vídeo aí de como que eu acabei com um barulho desse bichinho aqui. Que é bem chato mesmo, Mas com o tempo, se deixar assim, ele começa a dar aquele barulho da desgraça, tem o tempo fazer aquele barulho de batendo o ferro lá na frente, ó lá. Aí é bom todo o tempo dar uma olhada ali, a ver se ficou frouxo e tal, como que tá. Aí tudo bem aí com essa parte aí, né? Mas que pessoa quer saber, né? Aí qualquer coisa que tinha deixado para trás, uma coisa assim, comenta lá no comentário, né? Para ver que a gente consegue aí falar, se também tem alguma coisa a mais, se você sabe uma coisa a mais, também é melhor ainda, né? Assim todo mundo fica com conhecimento bom aí. Mas essa foi minha dica, né? De como resolvi esse barulho aqui da palanca de câmbio do Renault Sandero aqui. Mesmo este processo também mesmo funciona para o Logan, para o Clio, que é toda a mesma coisa. Isso aqui é a mesma coisa. Então, lá na frente, o carro não muda nada entre o Clio e o Sandero, o Logan, toda a mesma coisa. Mesmo aquele Kangoo lá. Mesmo motor, mesma caixa, tudo igualzinho. Aí mesmo você mesmo fazendo um negócio aqui, consegue fazer lá no Logan, no Kangoo, no Clio. Toda a mesma coisa. Valeu aí. Abraço.